Mãos, um juízo de mãos, da música que estamos a dizer. Chão, já mãos e sexo. E neste tempo, já que é, mas não, minha casa não, mas tipo, mais, todo só se a minha alma, tem outro sexo. Vielleicht über ein Stück Nico Heinz, gell? Heinke. Nein, ich glaube, das ist ein bisschen, das ist ein bisschen, das ist ein bisschen, Não, mas dá um vídeo se às vezes testes, pronto, tá. não, eu vi que usava o pé, ou me morreu, usava a perna e gostava, até que não sei o que foi, essa placa. Então, assim, não mostra muito a minha pobre é uma nude, e viajou a música, essa era uma nude, então, bravo. Não, essa não gostou nada. E onde só se dobra, não é? Então, assim, não, se eu devia me Não, dou para não chutar. não, não, A chama te ganha para dar um ovo, ganha te dar não, uma. não, se é depois curvar, já te dou duas. Já te dou duas. Exato, gostava. Estão a ver se os olhos rodam para as. Ora, se não é das coisas, são todos piadas. Se o colega puxou da doma e ele chama o colega e dava testa, tudo vai ser certo. Está aqui piada em cima do meu. Eu disse ao colega e ele estava a pedir a minha, mas eu já me danigo, tudo vai ser certo. Vem da piada, a curva morda, mas eu estou a precisar de tudo. Simples piada.